Fala uma coisa, não tá rolando por falta decisão dos homens, não tá rolando porque nenhum homem que te interessa de realmente. Ou tá muito cedo. Ah, tô de boa. Deixando acontecer, tá muito cedo. Uma semana, gente. É que a gente acha que tá muito tempo aqui, só tá uma semana. A gente tem 3 meses pela frente. Já pensou? Verdade. Você pega alguém agora, vai ter que... Não, agora são 2 meses e meio, quase. Eu acho que... Vamos montar os casais ideais aqui? Vai, vamos lá. Flávia aí. Thiago. Não, Thiago não. Não, Flávia e Thiago. Japa e Vitor. Karine e... Karine e a galinha lá embaixo. Então vou deixar acontecer, mas eu observo uns aí. Uma planta. Eu observo uns aí. É, vai deixar acontecer. Claro, eu tô observando, eu tô só observando. Claro. Vou falar de sinceridade. Pessoas que eu acho bonitas, mas não significa que eu me interessaria. Entendeu? É beleza, isso é muito doce, gente. Vocês são muito doce. Como você diz, tem pessoas bonitas aqui. Eu não ligo pra beleza, eu ligo pra conteúdo. Ah, tá. Aê, ó. Pra mim, o principal é esse. Então, novinha. Quando eu vejo um conteúdo, homem, tipo assim, sabe? Um homem que é homem, quando quer uma coisa, ele fica só naquela coisa. É, isso é o pior, viu? Homem metralhadora é isso, o que há. Né? No final das contas, ele não pega ninguém. Quem foi que falou que me pegava além da Noelle mesmo? Você, né? Eu falei. Não, eu também. Ai, gente, tô sendo sincera. Nossa, velho, vou sair daqui agora, velho. O que você falou? Falei mulher, que se nunca tivesse a história com o Ti. Eu também ia querer ficar com ele. Ah, a Bia a Flavinha não é de falar, ó. Só vou dar um beijo nela. Vai lá, eu. Agora fiquei meio... Dá uma volta aí, velho. Você quer dar uma volta? O que foi? Não, velho. De quê? Não, vou dar uma volta só. Você tá com medo, você tá bolado, né? Sério? Pô, ele quer fazer os comentários de qual das gurias ele vai pegar. Ele tem que quebrar um clima aí, né, velho? Situação chata do... Imagina, mas você já pegou, já passeou com a menina, agora a situação foi chata? Tô bolado nada mesmo. Nada a ver, ó. Nada a ver. Tô bolado mesmo, mulher? Não, lógico, pô. Sabe que eu te considero como irmão. Eu falei chorando de você aquele dia lá, velho. Agora... Relaxa, mulher. Eu não vou brigar por causa de uma mulher, né, velho? É brincadeira, Japa. Tá brincando. A gente viu tá brincando. Tá falando sério? Você tava falando sério? Pô, meu, vai que o moleque fica angustiado. Não. Ai, meu Deus. Tá todo mundo brincando. Gente, eu já falei cada fala, vez. Vai dar um beijo no Thiago logo, vai. Relaxa, mulher. Sério? É pegadinha! Brincadeira. Um minuto.